Olá, bem-vindo ao canal. Olha, não te esqueças de dar um like e subscrever o canal. Faz-me um favor, partilhe este vídeo e assista até ao fim. Eu ficarei muito grato. Obrigado. Vocês estão muito, mesmo muito top. Divirtam-se e fiquem com o vídeo. Ui!
gonna die! Roger that. Roger that.
job! Round start. Thank you.
Round start. Thank you. Roger that.